você está em uma situação difícil, acredita plenamente em Deus? Acredita que Ele tem o poder de mudar a sua vida? No auge da seca que atingiu Israel, em meados do século IX a.C., uma mulher viúva sentiu na pele a humilhação. Pobre e sem marido, ela não tinha sequer o que comer. Esta mulher havia perdido tudo, menos a fé. Sarepta, 850 a.C. O povo vive em miséria, uma seca sem limites. A fome assola a nação. Esta mulher viúva teme pela vida do único filho. Naquele mesmo dia, Elias, o escolhido de Deus, também sentiu fome. Mas com a seca não havia mais alimento. E Deus deu a direção ao profeta. E Elias foi a Sarepta. Na entrada da cidade, como Deus havia lhe prometido, ele encontrou a viúva. Little water in a vessel that I may drink. Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thine hand. As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but an handful of meal in a barrel and a little oil in a cruse. And behold, I am gathering sticks, that I may dress it for me and my son, that we may eat it and die. Fear not. Go, and do as thou hast said. But make me thereof a little cake first, and bring it unto me. And after make for thee and for thy son. For thus saith the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. Então a mulher creu e fez o que Elias tinha dito. O que Deus havia prometido por meio de Elias, ele cumpriu. A mulher viúva, seu filho e Elias tiveram comida por muitos e muitos dias. O que aconteceu na vida da viúva também pode acontecer na sua vida. O desafio foi lançado, chegou a hora de desafiar a própria fé. Qual será o seu desafio?